como remendar caixa plástica, ó. Só assim. Não adianta manta, já coloquei manta mais de 10 vezes, sempre solto, ó. Passa um arame primeiro, fura com arame a parte de cima. E vai queimando, derretendo a caixa. Esquenta. Deixa esquentando no fogo. Ó, única forma. Ó. Entra bem no corte. Funda bem no corte. Quando ele derreter, você joga o plástico que derreteu por cima, ó. Vendo? Marra o arame. Depois você tira. Depois, para tampar esses buracos do arame aqui, ó, é só cortar essa beiradinha aqui da caixa ou da tampa e derreter aqui em cima. Ó, é a única forma. Essa manta, isso não vale nada. Solta rápido. É a única forma que tem de ficar seguro, é essa aqui, ó. Vendo? Depois que fechar bem aqui, vira, vai por dentro dela e faz o mesmo processo. Vou fazer aqui e já volto. Em volta do buraco vocês fazem assim, ó. Jogando plástico para tampar o buraco, ó. Joga. Tira o excesso e joga dentro do buraco, ó. Fazendo uma plasta em volta do buraco e tampando ele, ó. Agora esse de cá, ó. Esquentar ali de novo. Olha esse aqui, ó. Ó. Arrapando para cima dele. Ó. Agora aqui, ó. Você vem aqui. Ou da tampa ou daqui mesmo, tira essas beiradinhas, ó. É fácil de cortar, a faca nem tá tão molada assim. Tá difícil filmar que eu tô com uma mão só. Aí coloca aqui, ó, vem derretendo e vem tampando esse ferro.
Tá difícil fazer porque eu tô com uma mão só e tô sozinho. Aí você vira a caixa, vem por dentro aqui, ó. Faz a mesma coisa. Ó. Esquenta as duas partes até uma unir na outra. Ó. Até uma derreter quando as duas se fundir. Vem bem no rachado. Até as duas peças se fundir. Ó. Se fundiu. Ó, o rachado ali na frente. A outra parte dele aqui, ó. Tá muito difícil para eu filmar. Tô sozinho. Só com a mão. Mas esse é o processo, ó. As duas peças tem que derreter junto e se fundir. Afunda bem onde tá o rachado. E aquela pasta que dá, joga ela por cima, misturando ela. Vai e volta, fazendo ela virar uma peça só. Olha como ficou por fora. É importante fazer uma camada mais dura aqui, ó. Ah, não tem plástico, corta da tampa, corta das beiradas ali, ó. Cortei as beiradinhas aqui. Porque aqui não tem energia. Aí ia perder a caixa. Tá vendo? Faz uma camada mais grossa. Importante que ela fique reta se for nesse perto aqui. Agora se for em qualquer lugar pode fazer uma camada mais grossa e deixar grosso, ó. Ó. Resistente. Olha por dentro como é que ficou. Por dentro é o mesmo processo. Ali por dentro. Se a caixa tá suja assim, é porque aqui da roça, da chácara. É só para aguar a planta. Mas eu vou dar uma lavada nela agora e retornar ela pro lugar e fazer o teste.